Chegou, já viu a árvore Natal. A árvore Natal dos papais. Natal! De Papai Noel, né? É Natal. É Natal. Cadê o Papai Noel? Eu já vi uma árvore Natal grande. Pode entrar no túnel, vai entrar aí. Pode entrar. Vamos entrar no túnel. Eu? Meu nome. Chega, Miguel. Vai, Guilherme. Vai, Guilherme. Vai, Gustavinho. Vai, Guilherme, pode ir. Tá com medo de quê? Ali, ó, ó, o negócio dali, ó. Vai, não, tá bom, daí volta. Mas é pra subir a via. Aí ele não tem como, ele escorrega. Vai, Guilherme, dá um empurrão. Tá doido. Na bunda. Conseguiu, tá vendo? Dificuldade aí. Tá bom, mamãe. Olha lá aqui. Desce pra lá, pra lá. Aí desce aí, Guilherme, peraí. Vai. Desce. Ele é corajoso. Vai, mamãe. Vai, rapaz, desce aí com mole. Escorrega agora. Ei. Tu vai escorregar. Isso aqui é... Quem tá aí? Toc, toc, toc. cá. Cadê? Achei você! Ei, ei! É, fugiu! Moço! Fugiu, vai pra lá! Vai pra lá, vai falar pela janela! Oh. Agora ele vai! Aí, velho! Tem alguém aí? Ela foi pescar de casa! Tem alguém aí? Toque! Olha o cachorro, olha o cachorro! Cadê, cadê? Ó, Gustavinho, cadê o Guilherme? Bota ele aí, bota ele aqui em cima do... Sabe aqui? O trem só entra e sai, vai pra fora. Não pode demorar não, porque vai falar pra tirar foto. Sobe aqui, só falar com o Papai Noel. Sobe ele. Aê, Gustavinho, tá falando com o Papai Noel. Eita. Ele tá subindo pra chaminé, ó. Lá pra cima, ó. Papai Noel tá indo pra chaminé. Papai Noel é meio coisado, né, Guilherme? Eu quero falar com o Papai Noel, não? Ei, tem não? Então tá bom. Tá pelando? Cadê teu crepe? É crepe suíço, é? Ele saiu? O meu é patoense. Algo? Não sai na água não? Joguei. Ó. Tu gostou do Papai Noel? Tu gostou de Papai Noel? Gostou? Papai Noel? Ah, tá gostando de Papai Noel? Papai Noel! Papai Noel! Ei, ei, Papai Noel! Tchau! Through the chimney with the chimney. Cadê o menininho? Cadê o menininho? Achou! O menininho vai fazer lá. Tá, a câmera tá ruim. Cadê o meninão? Cadê o meninão? Achou! Cadê a menininha de papai? Oh, achou! Ah, cadê o gatão? Ele não muda de... Ele não muda não, é? Cadê o gatão do papai, que sou eu mesmo? Ah, tá aqui, valeu! Os pitachos.